Ai. Tá bom pra você. Quase foi. Ai. Vai. Ai, eu tô indo. Calma, Deluto. Senão eu vou ficar nervosa. Revira uma mulher ali. Pera. Olha ela aí. Ai, garota. Ai, desculpa. É. Olha aqui. Você pode nos ajudar? Eu tô tentando abrir um tempão. Isso aqui não abre. Você vira, por favor, a chave. Sim. O carro não é nosso! Vamos lá, tá chegando! O carro não é nosso, sua puta! Moça, por favor, bom dia! Olá! Muito prazer! Meu nome é Maria Aparecida, eu sou da NASA. A senhora pode participar com a gente de um evento ao vivo espacial? Pode? Por favor, me acompanhe. Rapidinho, tá? A senhora vai participar do evento, estamos transmitindo diretamente agora. Por favor, vem aqui, eu vou posicionar. Alô, alô, atenção, estou posicionando. Como é que é o seu nome? Jade. O nome dela é Jade, ela vai participar. Jade, olha pra cima. Você não consegue vê-los, mas eles estão nos vendo. Agora, Jade, eu vou te posicionar aqui. Mais para a direita. Alô? Mais para a direita um pouquinho. Aí, muito, muito mais para a esquerda um pouquinho aí. Mais de perfil aqui. Levanta o braço esquerdo. Sim. Os dois braços. Agora, eu vou me afastar. Você continue e vai acenando. Sorria. Vira mais pra cá um pouquinho. Isso, Jade. Felicidade. Mais um pouquinho pra direita. Isso. Arruma aí os peitos. Eles estão vendo tudo lá de cima. Arruma um pouquinho aí. Isso. Ó, tá vendo? Aí, Delourdes. Oi. Vê o peru pra mim. Ah, já encontrei um maravilhoso, olha aí, o que você acha? Uau, que delícia! Eu quero um desses só pra mim. Ai, vai enfeitar a minha cama. Você já imaginou eu chegando do trabalho todo dia e me deparando com uma delícia dessa? Delúrdes, olha o tamanho desse! Porta de verdade. Claro que é, Terry. Eu já vi até maiores. Como assim, maiores? Como assim? Você precisa me convidar para suas festinhas. Donadinha. Eu tenho o WhatsApp de um deles e eu vou convidar. E você será minha convidada especial. Ai, chama o Moreninho. Tá? Isso, é o dele que eu tenho. Ele. Opa, seu trouxa! Aí, seu trouxa!
aí, seu trouxa, vem aqui, cara! Vem aqui, cara! Olá! Vem cá, pode entrar aqui! Pode aqui, de presente! Vovó, foi ela que me bateu. Ó, eu sei que você não é a santinha, hein? Mas você deve ter feito alguma coisa pra ela te bater. Eu só disse que ela é gorda e chata. Você falou isso? Por quê? Você que me ensinou pra falar a verdade pras pessoas. E você acha que vai emagrecer batendo nela? Olha, ela disse que você bateu. Olha aqui, você fez muito bem. Nunca minta pra ninguém. Tá certo você, sua gorda e feia. Alô? Tudo bom? Posso dar uma sentadinha? Oba! Ai, ai, eu adoro esse lugar aqui, me traz tanta recordação boa. Eu vim aqui, sabe, com o meu ex-marido. Eu vou apresentar ele pra você. Esse aqui é o Carlos. A gente vinha muito aqui, sabe? Ele adorava esse lugar. Agora eu vou te apresentar meu segundo ex-marido. É o Fernando. Fernandinho, é, de Fernandinho mesmo não tinha nada, sabe? Era Fernandão mesmo. Você me entendeu, né? Agora eu vou te apresentar meu terceiro ex-marido. Esse aqui é o Milton. Esse era muito safadinho. Agora eu vou te apresentar meu atual. É o Nelson. Esse aqui é o meu atual. Eles são lindos, né? Você gostou deles? Sim, claro. Eu tenho bom gosto, não tenho? Ah, obrigada, muito obrigada. Oi, por favor, com licença, você pode me ajudar a escrever uma mensagem? Eu tenho um pouquinho de dificuldade esse equipamento novo. Ah, sim, sim. Por favor. Você escreve querido, conheci uma pessoa que eu realmente me apaixonei. Ela usa calça jeans, camiseta cinza, tênis branco, um boné azul e branco, mochila cinza nas costas, tem uma barba rala e olhos azuis. Foi. Não, tá. Você tá pensando que é você? Não. Jamais! Vai sonhando! Tolinho! Bésame mucho, luz está de volta. Ay, que siento mucho falta. Bésame mucho, luz está de volta. Ay, que siento mucho falta. Bésame mucho.
Rancho, luzes da ribalta. Você podia me ajudar aqui, por favor? Pois não, senhorita. É que eu tô... Eu recebi uma mensagem aqui no telefone. Vê se você consegue ler pra mim. Lê alto, por favor, porque eu tô sem óculos, eu não enxergo bem, mas também sou surda, sabe? Deludes, acabei de retirar o seu exame e deu positivo. Você está grávida. Agora você precisa descobrir quem é o pai, pois na nossa suruba estava o Milton, Nelson, Fernando, Ken, Carlos, João e a Lucélia. Quem será que é o pai? Ah, oh, meu agora eu tô lascada. Meu pai vai me matar. Ainda mais que eu não sei quem é meu pai. Ah, meu Deus do céu. Obrigada, obrigada, de nada, viu? Dispõe. Lavar hoje? É? É. Posso começar? Pode. Então tá bom. Galera, pessoal, pode vir lavar. Vovó, dá um trato no carro dele, hein? Vai. Vai ficar, ó, incrível. Isso, lava direitinho, vó. Aqui no vidro um pouquinho. Não, ela vai dar... Ó, oh, seu carro vai ficar brilhando. Só um minuto, por favor. Aqui, como você pode ver, é o corredor dos VIPs. Entendeu? Aqui só entra VIP. Qual é o seu nome? Solange. Solange, faz favor, dá uma olhada na lista, ver se tem o nome de Solange aí. Não tá aqui. Mas tem que ter. Você nome. Mandou o seu nome por e-mail? Não. Não mandou. Ah, então não dá pra você entrar. Mas tem que ter nome na lista agora? Tá, aqui é só VIPs. Pra entrar aqui tem que estar vestida adequadamente. Você entendeu? Não, você tem que estar vestida adequadamente. O que eu vou fazer? São coisas. Mas como que eu tenho que vir vestida no supermercado? Dá licença um minutinho. Dá licença. Alô, Terinha, como vai? Obrigada. Konnichiwa. Seja bem-vinda, viu, Terri? Aproveite bem. Você viu a categoria? Vi. É bem diferente, não é verdade? Circura. Fazer minhas contas, não, vou ter que chamar. Eu vou chamar o gerente. Chispa. Por favor, chispa, circulando. Mocinha, por favor, você podia me ajudar uma coisinha aqui? O meu animalzinho de estimação tá aqui, sabe? Peraí, você me ajuda a abrir o porta-mala? E aí eu seguro a cordeira, senão ele foge, sabe? Você aperta, por favor, que eu não tenho força. Isto. Calma, Totó. Totó, vem cá. Vem cá, menino. Totó, volta já aqui. Totó. Esse menino, meu bem. Totó.
Quer comer o rabo da sereia? Não. Quer experimentar comer o rabo dessa sereia? Eu já experimentei. Vamos lá, venha, venha ver. Rabo de sereia. Quem quer comer rabo de sereia? Oh! Olha o cara da mandioca. Venha comer o rabo dela. Com mandioca, rapaz. Quem vai querer comer o rabo da sereia? Eu já experimentei e é delicioso. Vamos lá, minha gente. Seu popô no meu pipi, seu pipi no meu popô, meu pipi no seu popô, meu popô no seu pipi. Seu pipi no meu popô, seu popô no meu pipi, meu popô no seu pipi, meu pipi no seu popô, pipi popô, popô pipi, pipi popô, popô pipi, popô pipi, pipi popô. Não é assim que escolhe o tomate, filha. Você é novinha, eu vou te explicar, vou te explicar. Você pega o tomate, olha só. Presta bem atenção, tá? Presta bem atenção, aqui, ó. Põe o tomate aqui, tá vendo? E você dá assim um pisão. Tá vendo? Esmagou, quer dizer, não tá bom pro consumo, você tem? Faz assim e vai. E assim vai, entendeu? É melhor assim ir em outra banca, esses aqui não estão muito bons. Eu tentei com melancia, mas com melancia não dá certo. Mas tomate é infalível, tá? Tchau, boas compras, hein? Oi, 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 por favor. Bom dia. Bom dia. Qual é seu nome? Eric. Eric, um aumento. Eric, Eric não pode, tá aqui. Hoje todos os Erics não podem circular pela cidade. Você não conhecia o rodízio de nomes? Saiu no Diário Oficial, os vereadores aprovaram. Você não leu? Não leu? Eric, você não leu? Sim ou não? Não. Não. Dessa vez, eu vou deixar passar. Mas bem entendido, você vai daqui para sua casa. Para sua casa. Porque eu vou passar um rádio pro meu colega que está na outra esquina. Se você não for para sua casa, você vai receber uma multa. Tá entendido, Eric? Tá entendido? Tá. Tá bom. Pode ir, então. Eric, para casa, hein? Entendeu? Para casa. Pipoca quentinha, quem vai querer? Pipoca quentinha, R$5. Tá querendo uma pipoquinha? Opa! Ui! Não, pipoca especial, R$5. Isso, obrigada, viu? Bom espetáculo, hein? Que nojo, tá com dentadura! Oh, que beleza! Achou a dentadura! Oh, muito obrigada! Devolve o dinheiro agora, né? Muito obrigada. Ó, tava tudo bem, desculpa. Faz 2 dias que eu tava procurando. Acho que estourou na hora que tava fritando as pipocas. É, especial. Boa noite. Boa noite. É, por favor. Nossa. Pois não? Eu tava procurando camisinha. O senhor não encontrou? Não encontrei. Ah, o seu nome? Meu nome é Valdeir. Valdeir. Isso. Valdeir, nós temos o tamanho PMG. Qual você usa? Eu quero o tamanho G. Tamanho G. G?
Um momentinho, por favor. Senhor repositor do setor de farmácia, trazer aqui para o caixa 4 uma caixa de preservativos tamanho G para o senhor Adeilton. Pode trazer P mesmo. O cavaleiro aqui não tá com essa corda toda. Um momentinho, por favor. Até que enfim nós casamos, né? Jarbas, o suíte nupcial Jarbas. Vamos lá.